Olá, meus amores! E aí, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E era um vídeo que eu falei que eu ia postar na semana passada, mas acabou que eu acabei gravando outro vídeo, então eu resolvi deixar esse vídeo para essa semana, que é o vídeo falando que eu vou falar os valores do meu casamento, como é que eu gastei o dinheiro, como em cada coisa com que eu gastei. E vou falar todos os valores, está aqui, ó, tudo anotadinho no caderno. Então, já vai deixando aquele like, se inscreva aqui no canal, senta aí no sofá e vambora assistir esse vídeo comigo. E se você está chegando aqui por aqui, através desse vídeo, seja muito bem-vindo aqui no canal. O nome do meu canal se chama Thalita Rodrigues. Prazer. É, deixa aquele like aí, se inscreva aqui no canal também para você receber muitos conteúdos diferentes, né? E que tem sobre vários assuntos, conteúdo sobre vários assuntos. E então, sem mais delongas, bora lá começar esse vídeo. Gente, eu comecei. A primeira coisa que eu fechei, como eu já falei aqui em outros vídeos, foi o salão, que estava incluindo a decoração, o buffet e o DJ. E o espaço, né? O salão em si. E nesse pacote que eu fechei, tudo no mesmo lugar, tá? Sim, eu fiz isso e graças a Deus deu super certo. Foi lá na Chácara Monte Verde. Já tem um vídeo aqui no canal onde eu falo todos os meus fornecedores. E eu gastei no total, que eu até anotei aqui, 15.240 foi o total desses três serviços. Isso porque eu também incluí algumas outras coisas, como um negócio de luz que eu colocava em cima. Em cima da decoração que foi utilizado, eram umas lâmpadas de filamento que eu utilizei em cima da decoração. E isso foi a parte. E também, eu acho, mais alguma coisa foi a parte, só que eu não tô me lembrando no momento. Mas foi esse valor que eu gastei. Eu dei uma entrada e parcelei o resto até o dia do meu casamento. É maquiadora que é super caro, 2.000, né? Mas uns preços que pra minha realidade era super surreal. Então o meu ficou entre 600 e R$ 1.000. Eu vou sempre falando assim, entre esse valor, porque nem tudo eu me lembro exatamente como foi certinho. Mas ficou entre esse valor. E foi a minha maquiagem e a maquiagem da minha mãe. E também o cabelo e o cabelo, né, o penteado meu e dela também. Foram incluídos nesse pacote e eu também ganhei a maquiagem do pré-wedding. Então valeu super a pena e foi com uma pessoa que eu já conhecia, né? Como eu já falei aqui no outro vídeo, onde eu conto sobre os meus fornecedores. Então pra mim foi ótimo ter fechado com ela, chegou no horário super pontual. Super recomendo ela aqui no canal. Depois, sobre a fotografia. Quanto que eu gastei no total da fotografia? Eu gastei R$ 5.000, sim. E foi. Fotógrafo é algo muito caro. E esse foi um dos que, dentro das coisas que eu queria, nós queríamos bastante coisas também. O nosso teve foto, vídeo, álbum e o teaser. E as fotos do pré-wedding também. Então, o nosso pacote tinha todas essas coisas. O que eu não recebi ainda foi o álbum, que eu também fico mandando mensagem pra ele enviar. Porque nós estamos tendo uns probleminhas aí quanto a isso. E olha que foi uma pessoa que foi recomendada. Mas assim, eu até tinha falado no outro vídeo que eu não coloquei sobre contato dele e tal. Porque também não foi com a pessoa que eu fechei, não foi a que fez a minha festa, que tirou as fotos, que foi o vídeo. Ficaram bons, mas com questões de entrega eu tive alguns probleminhas de atraso, de prazo. Então não recomendo mais ele aqui no canal. O totem fotográfico que eu fechei, eu achei um valor super ótimo. Foi até uma amiga minha que também casou, que contratou eles e fechou com eles também e me indicou. Aí eu peguei a indicação com ela e ficou no valor de 1.270. Valeu super a pena ter fechado com ele. Eu gostei muito do serviço deles. E eu recomendo aqui também no canal eles, que são excelentes, fizeram um ótimo serviço lá, atenderam todo mundo. Eu tirei várias fotos, eu tenho muita foto mesmo guardada desse dia e que eu consegui tirar porque, como não era cabine de fotos, era totem móvel, eu ia com ele tirar as fotos, era super legal, valeu super a pena. Já com vestido de noiva, o meu vestido de noiva ficou no valor total de R$ 2.500. Sim, gente, eu acho um preço salgado, mas é difícil você achar um vestido bonito, que esteja com uma qualidade boa,
por menos desse valor. O cerimonialista ficou no valor entre R$ 600 e R$ 1.000. Foi um valor bem ok, eu gostei extremamente do serviço dela. E fica aí de dica para vocês. E eu encontrei uma outra que também estava nessa média de preço, mas eu preferi fechar com a que eu já tinha um certo contato, já conhecia, como eu já falei aqui em algum vídeo aqui no canal. O meu buquê ficou por R$ 80. Eu achei um super preço, um preço ótimo, porque se você vê nos Instagrams, sim, é maravilhoso, tem todo um contexto diferente do que eu fechei. Eu escolhi um buquê na internet que eu gostei, até de uma mulher que trabalha fazendo uns buquês bem personalizados e tal. Eu escolhi e fui numa loja de rua que fazia buquês, trabalhava com flores e tal, e fiz o orçamento com eles. E eles fizeram, tipo, se na não desmerecendo o trabalho, eu sei que tem todo um trabalho envolvido, né? Essas pessoas que trabalham no Instagram, que faz buquê e tudo mais, mas pra mim a realidade não cabia, não tinha como eu pagar R$ 300 num buquê. Então eu optei por fazer isso. Eu fui num lugar e ele fez pra mim por R$ 80 o meu buquê. Eu achei impressão, porque você encontra o buquê por 300, R$ 500 e pra mim é surreal esse preço, não daria mesmo. Então, no dia meu pai foi lá pegar e tal, mas valeu super a pena e o buquê ficou exatamente, se eu ver a foto do buquê que eu tinha mandado e de como ficou, ficou bem parecido mesmo com o som das flores, com o que eu tinha pedido mesmo. O terno do noivo ficou num preço de R$ 500. E porque mais padrinhos fecharam nesse local também, mas ela fez um valor porque ela não cobrou como se fosse primeiro aluguel. E foi, ela não cobrou o valor diferente por ser primeiro aluguel, ela cobrou o valor de um aluguel normal. E isso foi excelente, ela super recomendo também ela aqui no canal. Já falei muito sobre, já indiquei no Instagram dela também. E vale super a pena. Se vocês fecharem lá na loja dela, vocês vão amar. Com as forminhas, eu coloquei aqui, eu gastei R$ 200 com forminhas. E a papelaria foi uma média de valor. Não foi exatamente isso aqui. Mas eu gastei em média uns R$ 200. Isso porque fui eu que fiz, eu só fui imprimir. Só que foram bastante coisas. E assim, essa papelaria que eu coloquei aqui tá incluído também. Toda a papelaria mesmo. É nessa faixa de 200. Eu acho que tenha ficado até um pouquinho menos. Mas eu coloquei esse valor aí pra vocês terem uma noção. E as lembrancinhas dos convidados e dos padrinhos, o total ficou no valor de R$ 200. Porque fui eu que fiz todas as lembrancinhas. Como já falei aqui em vários vídeos, isso me ajudou a economizar muito. Porque eu tenho certeza que se eu fosse fazer as minhas suculentas em uma loja, sairia muito mais caro e seriam aquelas bem pequenininhas. E a minha foi bem maiorzinha, foi um vasinho bem maior. Já tem foto dele por aqui e tal. E foi isso, gente. Esses foram os valores do meu casamento. Espero que vocês tenham gostado, que esse vídeo ajude vocês a pensar e elaborar como vocês vão organizar o seu casamento. Se vocês estão na dúvida aí de como organizar, aqui no canal tem um vídeo falando como você pode organizar o seu casamento, quais são os passo a passo, como você começa a organização, o que você, que é interessante você ver primeiro, o que é interessante você fazer. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe aquele like, se inscreva aqui no canal, ative as notificações e deixe o seu comentário aí. Se você tem algum vídeo que você queira ver, se você tiver com alguma dúvida, deixe aí nos comentários que eu tô sempre respondendo todo mundo, né? Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.